Nós estamos também vivendo aí a 19ª semana em defesa da educação pública, que inicia-se hoje, 17, e que vai até o dia 23 de setembro, justamente colocando para a sociedade um debate a respeito de reforma política, de reforma tributária, de reforma educacional, ou seja, aí um conjunto de temas que nós vamos debater ainda dentro desse processo eleitoral, porque tudo tem a ver com aqueles que se elegerão em 7 de outubro. Espero que sejam os mais bem-intencionados possíveis para que nós não venhamos a passar 4 anos derrotados, perdendo direitos, inclusive da educação pública.